E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World, mais um vídeo de férias, pessoal. É, aqueles videozinhos que eu estou postando durante o mês de janeiro e fevereiro. Se bem que na data de hoje eu descobri que o pessoal do DCS vai começar as atualizações no mês de fevereiro. E vai vir algumas mudanças aí, pessoal. Vai lá no canal do DCS, acessa aquela página de notícias new lá que vocês vão saber. Se for necessário, eu posto um vídeo depois. Como esse aqui são os vídeos de férias, é aquele vídeo só para a gente divertir, pessoal. Como vocês podem ver aqui, tem um caminhãozinho AAA aqui, que vamos usar ele como alvo. Esses terroristas, não... esses caras não aprendem, vivem enchendo o nosso saco. A gente tá querendo ficar de férias, de boa, e os caras vivem aprontando. Tô eu de férias lá, com o pé para cima, e resolveu, ó, vai lá e dá um jeito nesses caras lá para nós. Uai. Eu tô de férias, parceiro, não tem outro. Não, é só você que pilota o A10, só você que pilota o A10 lá no Brasil, vai lá e resolve, tá bem, vou lá. Que historinha pra justo, hein? Esse aqui, ó, é o JTAC, ele vai travar o alvo pra nós. Ele vai travar no sistema que eu tinha mostrado. Desculpa aí, vamos, no sistema que eu tinha mostrado anteriormente com. Travamento automático. Eu já deixei quase tudo pré-configurado aqui pra gente sair correndo. Como é meio de férias, o vídeo tem de ser curto. Bora lá, let's fly, vamos voar. Aí, pessoal, estamos no mapa de Nevada, o mapa mais lindo do DCS. Vamos decolar rapidinho. Faz de conta que você já pediu autorização, viu? Só pra gente ganhar um tempinho. Que a missão tem que começar aqui da runway. Olha o sol. É, fi, mapa de Nevada. Bora lá, vamos decolar rapidinho aqui, pessoal. Faz de conta que você pediu autorização pro pessoal, viu? Crianças, não façam isso em casa. Bora lá, let's fly, vamos voar. Para onde você vai, barata? É pra esquerda. Eu deixei ele um pouquinho leve aqui para facilitar a nossa vida, pessoal. Sobe, barata! É recolhendo o trem de pouso. É recolhendo o flap. Dando uma trimada aqui, que não é bobo. E ligando luz de navegação. Já vou ligando os instrumentos aqui. Ops! Pra cima, e vou colocar o TGP de cá. Isso aqui, vou colocar uma luzinha aqui. Beleza. Só apontar para ali e ligar o piloto automático. Vamos dar um tiro rapidinho, pessoal. Coisinha simples, vamos jogar uma bomba laser ali nos terroristas. Só configurar o piloto aqui. Colocar o nariz dele bem pra cima. Aqui, ó. Ó, o JTAC aqui, ó. Tá vendo aqui no mouse? Esse X aqui, eu vou ensinar pra vocês como é que. Assim que a missão terminar aqui, vou mostrar pra vocês como é que a gente configura aquele ali. Só ligar o rádio aqui. Ah, é, pera aí. O preset, eu deixei ele no preset manual aqui, ó. 133. Opa, o sinal, JTAC, X-Men, vamos pegar 15 minutos. X-Men 1-1, this is Ford 1-1-1-B10, Papa Alpha 7217-5000. I have AGM-28, AGM-65D, Ih, parece que o cara engoliu a língua, filho. CBU-97, 1150, Cannon, playtime is 0, plus 15. Available for tasking, what do you have for us? Isso aí eu falando pra ele, né? Já já ele responde. Curuz, que rádio horrível! Ai, ai, ai! Será que as atualizações que o pessoal do DCS já está implementando?
Estamos voando no Tantequila, pessoal. Então, no HUD, essas informações que estão aqui na tela é mostrada aqui no HUD. Se você olhar aqui no meu mouse à direita, onde eu estou mostrando na tela, é o JTAC. O rádio está com aquelas interferências, né? Melhorou, Bipo, é só falar. Não marca. Eu acho que eu vou fazer o próximo vídeo ensinando como é que você, quando o JTAC quer que você introduz coordenada aqui, ó, é um saco, viu? É por isso que eu não faço vídeo com ele. É uma coisa chata, mas quando ele te dá coordenada e você tem de digitar aqui, ó. Eu vou fazer o próximo vídeo, eu acho que eu vou fazer desse jeito. Enquanto isso, vamos usar o automático aqui. Ready to copy remarks. Request Zeus North Zero nautical. Wind 359 at 2 meters per second. É mesmo. Vamos usar GBU-54 no modo laser. Ali ó, à minha direita. Vamos continuar. Pegar as 9 linhas. 3000. Papa Alpha 2 1 2 5 4 8 7 9. Readback correct. Board 1-1, standby data. Board 1-1, clear to engage. E a coisa tá feia, o rádio tá até falhando. Vamos colocar o nosso sensor perto da cruzinha ali. Vamos dar um zoom, outro zoom, vamos aproveitar aqui. Eu acho que tem mais um zoom aqui. Não tem não, só dois. Ops. Bem em cima. Quanto mais em cima, mais. Aqui, como o alvo não está em movimento, vamos ficar de boa. Você está com pressa, não. Vamos dar um TMS aqui. Vai, pega. Pega. Vai que você consegue. Beleza. Vixe. Achei que não ia dar, não. Vamos passar para a tela daqui. Esse aqui sai. Esse aqui vem para cá. Vamos habilitar ela. Esse aqui sai. Já que ele está travado aqui, vou mandar o TMS para lá. Beleza. Tem alguma coisa ali. Vamos virar para lá para facilitar a nossa vida. Piloto automático. Estamos a 23. Vamos reduzir aqui para ter um espacinho para a gente terminar de configurar aqui. Primeiro eu vou colocar o sensor lá e travar. Beleza, dá um zoom aqui pra vocês. Deixa eu ver o que que tem aqui. Ah, o que que é aquele ali? Ah, é o mancebo. Pera aí. É ele sim. Pera aí que eu tô baixo demais. Pera aí. Warning, autopilot. Desculpa aí, amor. Beleza, beleza, travado. E liguei o laser. Vamos passar para a tela de cá. Vamos escolher o armamento. Ela já está configurada para laser. Código 1688. 1688. Vou alinhar aqui.
Vou dar um contraste aqui que eu não tô vendo nada. Agora melhorou. Olha o mancebo lá, ó. Vou travar ele de novo. Pronto. Vamos conferir um negócio aqui. Ford 1-1, what is my target? Ford 1-1, your target is AAA. É mesmo? Bomba, essa bomba vai aparecer aqui onde eu tô com o mouse, uma barra de. Qual o nome que eu dou para isso? Vai aparecer uma barrinha onde você vai vir uma contagem. Alvo travado. Tem uma torre ali querendo nos atrapalhar, mas não tem problema. Aqui, ó. Quando a setinha entrar dentro dessa barra, desse colchete aqui, você libera o armamento. De preferência travado, viu, pessoal? Tem uma torre ali querendo me atrapalhar. Agora sim. Travado que nem meleia. Tá os caboclinhos lá, ó. Doido pra levar chumbo na cabeça. A barrinha aqui, ó. Quando ela entrar aqui dentro, você libera o armamento. Só isso. Tudo ok, tudo ok, tudo ok. Como diz o outro. Bomba descendo! Aqui, ó. Vamos tirar a potência aqui. Bomba descendo! Oi, ligando o laser e tentando mascarar o alvo. Não deixa mascarar o alvo, pessoal. Vira para a esquerda, vai para a direita, dá um jeito. 10 para o impacto. Três para o impacto. Ford 1-1, target destroyed. Na mosca. Ford 1-1, no further tasking available. Good job, you may depart. É mesmo? Mancebo. É isso aí. Deixa eu ver lá. Dá pra ver aí? Deixa eu dar um Alt mais C. Vem aqui no mouse, ó. Tá vendo a luzinha ali? Não dá, é pra dar zoom, né, pessoal? Vem aqui, ó. A fumacinha aqui, ó. No mouse aqui, ó. Eu vou ver se eu consigo fazer o próximo vídeo colocando coordenadas aqui. É uma coisa chata, é uma coisa demorada, mas eu acho que a maioria dos vídeos, das missões que vocês vão pegar aí vai ser assim. Deixa eu mostrar lá. Pera aí, pode ficar mais fácil. Pera aí. Só sair aqui. Sai. Deixa eu pegar a missão aqui. Essa aqui. Aqui, ó. Eu configurei esse veículo aqui. Não é todos os veículos que tem essa função aqui, não, viu? EPLRS. Quando esse veículo tem essa opção aqui, você pode configurar aquele travamento que eu coloquei, que é o Standby Day. Ou seja, ele marca no terreno para nós. Essa informação vai lá para sua tela. A única coisa que você tem que fazer
É colocar o sensor em cima, travar e mandar o pod para lá. Só isso. É lógico que eu tinha que fazer outras coisas aqui, né? Por exemplo, eu queria jogar a bomba guiado a laser, então eu defini isso aqui, ó. Mas para fazer isso aqui, essas opções aqui, ó, de designate, tem de estar tudo online, ou seja, tem que estar tudo bonitinho. Aí eu configurei para colocar essa configuração aqui. Eu vou fazer o próximo vídeo. Vou fazer o próximo vídeo colocando coordenadas para o JTAC. É uma coisa chata e demorada, mas o princípio básico é o mesmo. Pessoal, isso aqui é aqueles vídeos do mês de janeiro e fevereiro, mês de férias, ou seja, coisinha simples, só para a gente não perder o hábito e praticar. Qualquer coisa que você precisar aí, se você for novo no DSS, comenta aí nos comentários ou faz alguma pergunta. Qualquer coisa, estamos aqui. DSS hoje, para sempre! Valeu, foi. Ah, pessoal, o YouTube tá pedindo pra vocês se inscreverem no canal aí, viu? A coisa tá feia. O ano já começa os caras cobrando da gente. Ó, pede pro pessoal se inscrever, não é só dar o joinha no vídeo, não. Tem que se inscrever pro canal crescer. Valeu, foi.